When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day, and I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. And baby, your smile's forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways, and maybe it's all part of a plan. Well, I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Oh darling, place your head on my beating heart. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. Well, maybe we found love right where we are, and we found love right where we are. Hoje é o Thinking Out Loud. Thinking Out Loud, a tradução pensando alto. Então, loud, alto. E o thinking out, se a gente traduzir literalmente, você não pensa assim, pensando para fora. O out normalmente tem essa ideia de uma coisa que é para fora, né? In, out. Mas
existem muitas preposições que a gente junta com verbos em inglês que elas não fazem diferença. Um exemplo disso é clean up. Clean é limpar. Up é para cima. Então, quer dizer que quando eu uso a expressão clean up, por exemplo, clean up your room, quer dizer, limpar para cima o seu quarto? Não. Nesse caso, algumas preposições, a gente junta, elas só dão ênfase, que é o que acontece com o clean up. Clean up é a mesma coisa que você só dizer assim, clean your bedroom. Quer dizer, limpe o seu quarto, clean your bedroom. Ou eu posso dizer, clean up your bedroom. Think loud, think out loud. Pensar alto, pensando alto. Thinking out loud. Ok. When your legs don't work like they used to do before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Então, aqui ele está contando a história, uma história de amor, que ele está pensando no futuro desse amor. Então, ele está pensando quando, when your legs don't work, não funcionarem mais. E esse aqui é um outro uso da palavra work. Normalmente a gente pensa em work como trabalho, mas também é como funcionar. Por exemplo, the computer is not working. In reality, I'd say that my webcam is not working properly today. A minha webcam hoje não está funcionando muito bem. Talvez eu tenha que, a gente falou antes, talvez eu tenha que desligar ela, ela anda congelando. So, my webcam is not working properly today. E aqui a gente está falando das pernas, né? When your legs don't work, não funcionarem mais, like, igual a ou como they used to do before, como elas costumavam antes. Quer dizer, a gente está falando sobre o envelhecimento, né? A gente sabe que conforme a gente vai envelhecendo, a nossa mobilidade, ela vai ficando comprometida. Então, when your legs don't work like they used to before. And I can't sweep you off of your feet. A palavra sweep é varrer alguma coisa, principalmente quando a gente está varrendo o chão, né? A palavra sweep. Nesse sentido aqui, ele está querendo dizer assim, se vocês viram o clipe, eles estão dançando. Então, quando você está dançando, em um determinado momento, você vai sweep you off your feet. Você vai levantar, tirar alguém do chão. Tá? Tirar os pés, your feet, sweep you off of your feet. Te levantar do chão. Então, eu vou ficar mais fraco e eu já não vou mais conseguir, né? Não posso mais tirar você do chão. Veja que interessante aqui, nós temos duas preposições juntas. E isso, às vezes, confunde um pouquinho quando a gente não conhece. Tipo assim, nossa, mas duas preposições juntas, por que eu tenho duas preposições aqui? Sweep off, que é essa ideia de levantar algo, né? É um phrasal verb. Então, esse off aqui, ele faz parte do verbo. E esse of, lembra que quando eu tenho um F, só a pronúncia com V. Então, off of your feet. Então, aqui é a preposição dos seus pés, né? Vou tirar você dos seus pés, quer dizer, vou tirar você do chão. Will your mouth, então, quando isso acontecer, né? Quando eu ficar mais velho, quando as minhas pernas não funcionarem como elas usam, quando eu não conseguir mais tirar você do chão. Will your mouth still remember the taste of my love? A sua boca ainda lembrará, então, futuro, will remember. Ainda lembrará o gosto do meu amor? Will your eyes still smile from your cheeks? Smile from your cheeks é aquele... cheeks é a bochecha. Então, um smile... os olhos vão sorrir das suas bochechas, quer dizer, vai ser aquela, né, um sorriso realmente, sorrisão. Uma coisa legal, quando a gente aprende música, vocês vão observar que
aprender as partes do corpo é uma coisa meio chata. Né? Por exemplo, se a gente vai ter uma aula aqui, vamos aprender as partes do corpo e vamos listar partes do corpo. A gente fica meio... uma aula um pouco chata. Mas se a gente for observar, nas músicas, é muito comum aparecerem as partes do corpo. Então, veja que aqui a gente tem, ó, legs, as pernas, feet, one foot, two feet, plural de pés, mouth, boca, eyes, olhos, cheeks, bochecha. Então, veja que isso é uma das coisas que, voltando ao nosso assunto inicial, a importância que a gente tem da música para o nosso input. Que a gente está tendo aqui input de várias coisas, né? Uma prática de... Nós temos tempos verbais, a gente tem preposições, a gente tem tudo em contexto. E quando a gente consegue isso tudo em contexto, fica muito mais fácil depois para a gente melhorar a nossa fala, relembrar todas essas coisas. Ok, now I say, you repeat. Eu falo, vocês repetem. When your legs don't work like they used to before. Like they used to before. Então, esse D do used, a gente não vai pronunciar. Então, é used to before. And I can't sweep you off of your feet. And I, não falo D, ó. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? E aqui, de novo, para cuidar bastante com a pronúncia da palavra love, e não love. Love. Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard as 23. Quando nós temos esse apóstrofe aparecendo no final de uma palavra, como aqui, ou aqui, no meio também, isso significa que alguma letra foi omitida. Então, na verdade, a palavra darling, ela termina com G. Mas a gente já sabe que esse G, depois do N, a gente não pronuncia. Escreve, né? Coloca só um apóstrofezinho. A gente vê isso muito em música, né? Tira o G final, da mesma coisa que acontece em loving, também termina com G, né? E esse apóstrofo está dizendo para a gente que foi omitida essa letra. Aqui também, you are, quando a gente juntou, you're, we're, desculpa, we are, we're, então, também está omitindo a letra o A, que estava aqui no meio. Darling, tanto pode ser para querida ou para querido, né? Darling, I will be loving you. Eu amarei você. Futuro, ainda estarei amando você. Till we're 70. Até que tenhamos 70. Baby, e aqui também, baby. Eu posso traduzir como bebê também, mas normalmente, nesse caso, a gente traduziria por querido, amor, né? Baby. My heart, mais uma parte do corpo, meu coração, my heart, could still fall as hard at 23. Outra coisa que acontece em música, não só em música, mas em falas normais, é que nós aprendemos algumas regrinhas gramaticais na aula, jeitinho certo de falar, que depois no dia a dia não são usadas. E aqui é um exemplo disso. Essa estrutura, ó, as hard, tão intensamente, tão forte, precisaria mais um as aqui. Tão intensamente quanto aos 23 anos, tá? Primeiro, 23 precisaria um hífenzinho aqui, na letra original não tem,
mas gramaticalmente falta um hífen, 23, tem um hífenzinho aqui. Então, para ficar a estrutura tão intensamente quanto, eu preciso de dois S. As hard as. Mas ele não usa. Ficou subentendido que tem esse as ali. Isso em fala ou em inglês informal, se ficar subentendido, a gente realmente não precisa escrever. Então, o que ele está dizendo aqui? Eu amarei você até que nós tenhamos 70 anos. Né? O meu coração, ele ainda vai se apaixonar. Fall é cair. Mas quando a gente usa a expressão, a gente fall in love, que também aqui está subentendido também, tá? Fica, né? I still fall o quê? Fall in love, as hard as, tão intensamente quanto quando tínhamos 23 anos. Então, isso é uma coisa interessante, que existem as estruturas inteiras, completas e corretas, mas quando a gente está conversando, desde que você entenda o que nós estamos falando, não há necessidade de completar. Por exemplo, como é que a gente sabe que 70 aqui está se referindo a 70 anos? Não está escrito. Mas o contexto fica meio óbvio que nós estamos falando em idade. Let's repeat. Darling, I'll be loving you. Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall as hard at 23. Nós podemos falar 20 também, ou 20. Eu nem me lembro como ele fala aqui, mas é bem possível até que ele fale 20, já que o inglês britânico força mais um pouco o T. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Me, I fall in love with you every single day. I just want to tell you I am. Então, aqui também. I'm thinking, e aqui nós temos dupla omissão. Está faltando o G e está faltando o A da palavra about. I'm thinking about how. Eu estou pensando em como. Estou pensando, I'm thinking about how people fall in love, é a expressão que eu comentei antes, as pessoas se apaixonam in mysterious ways, de maneiras misteriosas. Todo mundo se apaixona da mesma maneira. Tem pessoas que levam um tempo para se apaixonar, tem pessoas que se apaixonam à primeira vista, tem maneiras diferentes. Maybe, talvez, just the touch of a hand. Talvez a pessoa se apaixone no toque da mão, apenas no tocar. Just the touch of a hand. Me, eu, I fall in love with you. Eu me apaixono por você every single day. A cada dia único. Tradução literal. Na tradução, todos os dias. Eu me apaixono por você todo santo dia. I just wanna tell you I am. E aqui também fica implícito I am in love. Eu estou apaixonada. Wanna, mais uma junção de duas palavras. Want to, que a gente junta e vai escrever wanna. Somente em músicas em inglês informal. Senão, a gente tem que escrever want to. Podemos ler o wanna, mas vamos escrever o want to. Então,
I just wanna tell you, eu só quero dizer a você que eu estou o quê? Eu estou apaixonado por você. Let's repeat. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of, vê aqui, ó, of a hand. Me? I fall in love with you every single day. I just wanna tell you, I am. So, honey, now, take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. Maybe we found love right where we are. So, honey, mais uma maneira da gente chamar a pessoa que a gente gosta. Vocês podem treinar isso hoje, ó. Hoje, vamos chamar namorada, namorado, marido, esposa. Honey, darling, baby, oh honey. A palavra honey é mel, né? Meu melzinho, mas a gente não vai traduzir isso como meu melzinho, né? Meu querido, minha querida. So, honey, então, querida, now, agora, take me into your loving arms. Me pegue, né? Take me, me pegue. Eu poderia dizer assim, me abrace, né? Me pegue em seus braços amorosos. Loving arms, seus braços de amor. Mais uma parte do corpo, arms. Kiss me, me beije, under the light, embaixo ou sob a luz of 1,000 stars, de 1.000 estrelas. Muito romântico. Place your head, coloque a sua cabeça on my beating heart, no meu coração que está batendo. I'm thinking out loud, eu estou pensando alto. Maybe we found love, nós encontramos amor, right where we are, bem onde nós estamos. Engraçado isso, né? Se vocês pensarem, por exemplo, onde vocês encontraram o amor da vida de vocês, normalmente não tem nada muito especial. São coisas que simplesmente acontecem. Né? Um encontro, um toque de mão, uma conversa, são mysterious ways. Maybe we found love right where we are. Talvez nós encontramos amor bem onde nós estamos. Bem aqui, right where we are. Let's repeat. So, honey, now, take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. Maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name, when my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. Então, ele volta aqui a falar sobre o futuro. Então, when my hair's all but gone. Quer dizer, todo o meu cabelo já se foi. Gone aqui de se foi, tá? Todo o meu cabelo desapareceu. Ficou careca. And my memory, e a minha memória,
fades. A palavra fades tem uma coisa de diminuir, quando as coisas vão ficando mais pálidas, uma cor está fade, uma coisa vai, um som, um efeito, tudo vai desaparecendo, vai murchando, vai diminuindo. Essa é a ideia do fade. E é uma coisa natural que aconteça com a idade, o cabelo se vai e a memória já não é mais a mesma. A gente sempre comenta sobre isso, né? Eu já cheguei nessa fase que isso está me preocupando um pouquinho mais já, né? And the crowds, e a multidão, don't remember my name. Não lembra o meu nome. E aqui ele está falando sobre ele mesmo como artista, né? De que hoje ele é uma pessoa conhecida, as pessoas sabem quem ele é. Mas no futuro ele vai estar careca, a memória já não vai estar lá, a multidão, as pessoas já, Ed Sheeran, quem que é esse cara? Né? Já as pessoas não lembram mais o nome dele. When my hands, quando as minhas mãos, don't play, não tocam as cordas. Cordas não tocam as cordas do violão, the strings. The same way, da mesma maneira. Então, ele vai perder a habilidade, né, de tocar. I know, eu sei. You will still love me the same. Que você ainda me amará igualmente da mesma forma. Então, mesmo que eu já esteja careca, minha memória já não é mais a mesma, as pessoas não lembram, não sou mais famoso, as pessoas não lembram mais o meu nome, as minhas mãos não tocam mais da mesma maneira, eu sei que você ainda me amará da mesma maneira. Que bonitinho, né? Let's repeat. When my hair's all but gone, and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way. I know, K antes de N não pronuncia. I know you will still love me the same. Because honey, your soul could never grow old. It's evergreen. Babe, your smile's forever in my mind and memory. Because é a abreviação da palavra because. Então, nós não temos, a gente pode ter essa opção de não colocar o because, só o because. Por quê? Pois, porque. Honey, querida, your soul, a sua alma, could never grow old. Jamais, could never, não poderia jamais grow old, envelhecer. Então, o corpo, que ele está descrevendo todas essas coisas do corpo, o corpo, ele vai mudar. Mas a alma, your soul, could never grow old, jamais envelhecerá. Por quê? It's evergreen. Ever, sempre, green, verde. Sempre verde. A palavra evergreen, sempre verde, dá a ideia de uma coisa que é eterna, que não muda. Então, a alma, ela é eterna. Baby, your smile, o seu sorriso, is forever, estará para sempre, in my mind and memory, na minha mente e memória. Let's repeat. Because honey, your soul could never grow old. It's evergreen. Baby, your smile is forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe it's all part of a plan. I'll just keep on making the same mistakes.
hoping that you'll understand. Essa primeira parte a gente já falou antes, né? I'm thinking about how. Estou pensando em como. People fall in love in mysterious ways. As pessoas se apaixonam de formas misteriosas. Maybe it's all part of a plan. Talvez isso já seja parte de tudo seja parte de um plano. Essa ideia de que a gente já vem com uma alma gêmea. I'll just keep on. Keep on é manter, é continuar fazendo alguma coisa. Então, é só continuar making the same mistakes, cometendo os mesmos erros, fazendo os mesmos erros. Já que é tudo parte de um plano, a gente se apaixona mesmo por pessoas que fazem coisas erradas, afinal de contas, ninguém é perfeito. Hoping that you understand, esperando que você entenda. Né? De repente, a pessoa que a gente ama não é uma pessoa perfeita, comete muitos erros, mas mesmo assim, quando a gente ama, a gente entende. Né? Mais ou menos essa é a ideia. Let's repeat. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe it's all part of a plan. I'll just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. That baby now, take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. Thinking out loud, maybe we found love right where we are. Essa estrofe a gente já viu, eu só falo, vocês repetem. That baby now, kiss me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. Maybe we found love right where we are. Baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. De novo, a gente já viu isso, vocês repetem. Baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. I'm thinking out loud. Maybe we found love right where we are. Repeat. Maybe we found love right where we are.